E representantes do Chile vieram aqui ao Brasil para conhecer programa do governo que compra produtos da agricultura familiar. A ideia é mostrar na prática como funciona o apoio aos produtores familiares brasileiros. Tomate, beterraba, abóbora. Comer legumes e verduras nessa escola pública de Cristalina, em Goiás, não é problema para a meninada. Eu gosto de beterraba, verdura, de qualquer verdura que eu gosto. Eu gosto de salada de tomate. O cardápio saudável faz parte do cotidiano da escola. Os 120 alunos que almoçam aqui todos os dias comem alimentos produzidos pela agricultura familiar e orgânica. Através dessa alimentação saudável, teve um reflexo muito grande na aprendizagem deles também no dia a dia. As frutas e verduras usadas na alimentação das crianças são doadas pela Companhia Nacional de Abastecimento, CONAB, que faz a compra direto dos agricultores por meio do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA. Os alimentos comprados dos produtores familiares vêm direto aqui para a cozinha da escola. Garantia de produtos frescos e saudáveis para o almoço da criançada. Aqui em Cristalina, os alimentos são comprados da Rede Terra, uma cooperativa que reúne mais de 400 famílias. A importância é a comercialização garantida dos produtos do agricultor. Produzível é venda direta garantida. A experiência do PAA está servindo de exemplo para outros países. Uma comitiva chilena, formada por representantes do governo e produtores agrícolas, está essa semana no Brasil para conhecer as ações do programa e viu de perto o trabalho em Cristalina. Em Chile, temos um programa de alimentação escolar que opera o Ministério da Educação, mas não existe uma discriminação positiva para as compras de parte desse programa hacia a agricultura familiar. É muito importante para o Brasil ser espelho nesse tipo de exemplo de política pública. E a gente torce para que isso gere frutos no país, o país que veio nos visitar.